Rapaziada, acabaram de passar ali na frente pra mim do local que ela falou que ia me encontrar. E ela tá lá, mano, tá ligado? Ó, motinha tá aqui no jeito, o câmera vai filmar, mano. Essa eu quero ver, o que, que ela vai fazer? Detalhe, a mini moto quebrou aqui no meio do caminho, quase que eu morro. Ó, cortou minha perna, mano. Bagulho louco mesmo. Cuidado, velho, cuidado. Não anda de mini moto na rua. Pô, isso é a hora, né? Vamos que vamos? Ó, agora. Será, mano? Que será que ela vai falar? Qual será que vai ser a reação dela, hein? Ai, ai, esse vídeo aí, ó, merece um like, hein, mano, sério. Vocês têm que deixar o like nesse vídeo. Deixar muito like, mano. Vou de mini moto aqui, ó. Ó o fumaceiro. Ó o fumaceiro que sai, mano. Ó o fumaceiro que sai. Tá ligado? Mano, tô chegando ali já. Ela falou que ia estar no posto. Nesse posto, tá ligado? Gostei ali pra frente. Logo ali já tem um posto. E então eu vou parar de conversar com vocês. Ó, já vi. Já vi. Meu Deus. Oi. Deixa eu colocar no pezinho aqui. Você que é a Fernanda? Tudo bom? Prazer. Beleza? O que é isso? Meu, eu tive que vir de moto. Daí eu acabei vindo com essa aí, sabe? É que o carro eu emprestei pro meu pai. Meu pai tinha que levar o cachorro no pet shop. Daí eu vim com essa mini moto aí. Não sei se tem algum problema pra você. Como que a gente vai sair assim? Não, eu então... Arrumei, eu vim de saia pra sair com você, pra você tá bonita, hein? Você tá bonita, hein? Você tá tão bonita quanto você tá nas fotos. Você tá meu, mais bonita pessoalmente. Mas que adianta? Como que eu vou fazer isso? Tá cê, louco? Não, se você quiser, eu vou a pé. Você vai andando. Você não falou que você ia vir com o seu carro? O Corvette? Então, aí mas... Aí você aparece com isso? Primeiro, mas minha mãe foi... Nem cabe aqui. Olha ah, aqui. Cabe sim, pô. Não cabe. Claro que cabe. Olha aqui, pô, eu vou vir aqui. Você vai ficar bravo. Lógico, meu, é, é só não ir no rolê. Não vai no, rolê na moralzinha, entendeu? Como que eu vou no rolê na moralzinha aqui? Olha onde a gente tá. Sobe ali pra você ver. Não tem como, mano. Sobe aqui, ó. Cabe sim. Olha aqui o tamanho do banco, eu não ó. Vou. Nitidamente, não vai caber. Que cabe? Não tem como. Como que eu vou subir aqui, cara? Ah, mas, pô, lógico, eu não achei que você ia ficar brava. Lógico, desculpa, que me desculpa. Me desculpa, eu não queria te chatear. Não, não. Entendeu? Tem é porque, como. meu pai foi saiu com o carro, foi no pet shop. Não, você tá de brincadeira, cara. Não tô zoando. Ó, não, aqui, ó, quer ver? Ó, olha o ronco dela, ó. Que ronco? Ó, o roncão. Hã? Que olha você o quer... jeito que eu vim pra sair com você. Você tá linda, velho. Você tá linda. Vamos aqui, não tem problema. Não, velho, eu tô até nervosa. Não tem como. De verdade. Mas por quê? Porque eu sou palhaça? Não, jamais. Eu acho que você acha que eu sou palhaça. Mas por que só porque eu me arrumo desse jeito pra você vir mas assim? Você tá linda, meu anjo. Não, não adianta. Você tá linda, não, calma. Não. Calma, não, você tá linda. Você tá achando que eu sou palhaça. Não, você não, jamais. Você deve estar de brincadeira. Mas só porque a motinha tá desse tamanhinho? Desse tamanhinho? Olha aqui, olha o meu tamanho. Isso aqui é de criança andar. É do meu irmão andar tá. Isso aqui, é de sobrinho seu andar. Ah, que mas, é isso? Mas cabe aqui, porque você é um neném. Você ah, cabe? Ah. Você é um neném. Você não, cabe aqui sim, não. Pô. Eu vim pra andar no Corvette. Eu vim com a roupa pra isso. Ai, meu aqui, Deus. Cara, olha a hora que é. Eu não tenho tempo pra ficar com essa brincadeira aqui não, velho. Você tá brincando tá, com a então, cara. Então você dá uma voltinha, eu vou lá no meu pai e faço ele devolver o carro. Não, sem condição. Sério? Eu não vou andar com isso aqui. Pô, não. Mas pra que isso, velho? Não, pra que isso? Você acha que eu sou palhaço pra você ficar fazendo essas coisas comigo? E você vai rir? Não, você tem certeza que você vai rir da minha cara? Eu vou fazer o quê? Você quer que eu fique triste? No mínimo, ó, vou fazer o seguinte, eu busco o carro então pra dar uma volta. Mas você vai ficar calma? Porque você tá muito brava. Meu, olha aqui, eu tô vermelha. Você tá mesmo? Eu tô vendo. Eu tô vermelha, velho. Vermelha. Você tá brava? Ó, faz assim. Eu vou pegar o carro, mas você vai botar um sorrisinho no seu rosto. E eu vou ter que esperar de novo. Vai botar um sorrisinho no seu rosto aí. Sorrisinho. Tá bom, mas eu vou ter que esperar de mais um pouco, senão vai demorar. Não, eu vou rápido, mas você promete que você vai ficar de boa? Prometo. Vai mesmo? Vou. Ah, tá. Não me olha assim, hein? Você não me olha assim. Não, então tá. Era só pra ver mesmo o que você ia falar, né? Tá bom. Mas, meu, o que... Que eu ia falar? Hã? Eu não vou nem entrar nessa discussão com você de novo, não. Puxa aqui pra mim, você tem as moral? Não. Não? Não tenho essas moral. Não eu não tem? Vou colocar minha mão nisso. Hã? Eu não vou colocar minha mão nisso. Meu... Isso é ruim de ligar, hein? Ó, mas faz assim, espera aí então, ué.
Espera aí então, espera aí. Hã? Não, vai ficar brava, pô. Fica calma. Fica calma. Fica calma. Já, já volto, já volto. Vou voltar. Mano, que doideira, velho. Que doideira, velho. Que doideira, sério. Mano, ela ficou brava demais, velho. Brava demais, tá ligado? Então, vou fazer o seguinte, mano. Eu vou lá pra casa, tá ligado? E lá em casa, eu vou pegar aí, ó, o Corvetão e vai volta aqui, mano, tá ligado? Mano, a menina não gostou nada da mini moto, tá ligado? Mas pelo jeito ela tá interessada em sair, então vou pegar o Corvetão, vamos lá encontrar com ela. Vamos ver qual que vai ser a reação dela na hora que eu voltar de Corvette. Se ela queria, tipo, meter o louco ou não. Mas eu tô achando, mano, que essa mina merece uma trollagem. Porque ela tava se achando muito, tá ligado? Tipo, ah, olha pro meu corpo pra me subir nessa moto. Sabe? Eu não achei muito legal, não, mano. Não achei muito legal, não. Então, vamos pegar aqui o Corvetão, que tá aqui no jeito, mano. E vamos lá encontrar com ela. Vamos ver como que vai ser a reação dela, né? Na hora que nós chegar aqui, ó, de Corvetão. Será que daí agora ela vai ficar de boa? Vamos descobrir. Rapaziada, o negócio é o seguinte. Ela queria que eu voltasse de Corvette, não queria? Então, tamo aqui, tá ligado? Só que, mano, eu acho que eu vou trollar ela, velho. Eu vou só dar o gostinho. E eu vou mandar ela descer, tá ligado? Vocês acham que compensa? Ó, falar o seguinte, vocês gostam que eu faça essas trollagens aqui no canal? Você que é novo, principalmente, se inscreve, mano. Que você se inscrevendo, eu sei que você gostou e eu vou trazer muito mais, tá ligado? E a metinha de like é a mesma coisa. Gostou do vídeo? Quer mais vídeo igual esse? Ajuda a bater 50 mil likes, tá ligado? Manda pros seus amigos, manda pra todo mundo, mano. Pra todo mundo. Agora eu vou começar a ficar quieto. E aí? Oi! Voltei, hein? Nossa! Agora eu vou! Hã? Agora eu vou! Agora você vem? Agora eu venho! Aí sim, hein? Ah, então vamos, é! Sabe abrir aí? Abre pra mim! Tem um botãozinho ali, ó! Um botão, aqui, ó! Eu não alcanço! Aqui, ó! Um botãozinho ali, ó! No buraco da porta ali, ó! Um botãozinho de borracha! Não vou conseguir, não! Aí, ó! E aí, agora você tá bem sorridente, hein? Ai, agora eu gostei. Não, mas pô, qual que é o problema daquela motinha? Não, não tem como, não. Hã? Tem como, não tem como. Por quê, meu? Claro que não tem como, a gente tinha combinado de sair assim. De Corvette? Sim. Não, na verdade eu tava só com a foto com o carro, entendeu? Não quer dizer que eu ia sair com ele. Você gosta de carro forte, sim? Eu gosto. Mas você não é aquelas pessoas interesseiras, não, né? Não, acho que não, mas eu tinha combinado com você uma coisa, sabe? E eu queria sair assim, eu me arrumei pra você assim. Você queria sair assim? É. E você, tá bem? É, eu tô, né? Agora que você me pergunta se tá bem, eu fico triste com isso, sabia? Porque na hora que eu parei de mini moto ali... Coitado, o que tem a ver mini moto, gente? Mas e aí? Ah, não. O que você tá achando aqui de andar meu, nesse carro? Carrão, meu. Você carrão. Gosta de andar em carro eu assim? Eu gosto. Você gosta? Eu amo. E se o cara não tiver um carro assim, você nem sai junto? Ah, eu nem vou. Nem vai? Nem vou, ai, não gosto. Então você é interesseira? Lógico que não, eu pego, não? Eu prezo pelo meu bem-estar. Né? Sim. Você acha que, sei lá, se eu pedir pra ficar com você aqui agora, você fica? Sim. Você fica, mas só por causa do carro? Não, por causa de você por também. Por causa de mim. Mas se fosse de minimoto, não? Não, aí não, mas nem pensar, nem pensar. Tô entendendo. Não, nem pensar. Sabe, eu acho que... Meu, eu acho sou que... mulher, eu prezo pelo meu bem-estar. Eu saio com você toda arrumada pra, no mínimo, a gente sair com esse carro. É, sabe o que eu acho que a gente tinha que fazer? O quê? E você? Eu acho que a gente tinha que ficar. Sabe, a gente tinha que ficar, ó. Meu, parabéns aqui. Aí você... Aí você abre aí, desce e fica aí, velho. Que você é muito interesseira. Como assim? Tá louco? Eu não, não sou interesseira, não. Você desce e fica aí. Você falou não, levar, comigo, não, eu achei que você ia vir assim, não, eu olhei seu Instagram todo. Eu fui lá, mas aquele Instagram não é o meu, entendeu? Como não é o seu? Ah, você vai descobrir depois. Ó, o negócio é o seguinte, você é muito interesseira, meu. Você ai, que não fala assim. Você esculachou ali. Meu, eu esculachei por causa da minimoto. Não, vou fazer o seguinte, ó, desce aí, entendeu? Quem sabe a outra hora, se aceitar andar de minimoto comigo, eu levo você. Não vou aceitar andar de minimoto. Ué, então é melhor você andar. Você ir embora.
tem como, entendeu? Eu vou pra casa, vou embora. Tô indo embora, entendeu? Eu vou pra minha casa. Vamos sair junto. Outra hora nós sai, não sai? Porque, meu, você sei lá, acho, do jeito que você falou aí, sabe? Eu acho que talvez a gente não combina. Ou você quer que eu deixe você mais pra lá? Você tá zoando. Não, acho que, ó, melhor você descer, velho. Sério, desce aí, fica aí. Vem, eu vou mandar o meu irmão brigar com você. Tá louco me tratar assim? Irmão da interesseira. Eu sou... Meu... Você é interesseira, né? Eu não sou interesseira, lógico que não. O jeito que você tá eu falando. Eu olhei suas coisas, eu pesquisei o seguinte, quem era você. Então, ó, faz o seguinte, abriu até aqui, ó. Vou ajudar você aqui, ó. Vai lá. Vai eu lá, vou ligar pro meu irmão agora, ele vai vir falar com você. Aí, daí você liga lá, entendeu? Mas você é interesseira, velho. Você não pode falar o que você falou, não. Você só sai com o cara por causa do carro. Sim. Tá, tá, ó. Terceira na TV, você já vai ficar a pé aí. Beleza. Pede um Uber. Eu vou falar pro meu irmão falar com você. Pode seu deixar, irmão eu vai tô falar ligando comigo. Aqui pra ele. Ele vai atrás de você, viu? Então tá. Pode ficar tranquilo, então tá, viu? Então, é. Então tá. Beleza. Nossa senhora, porrada na porta. Terceira mesmo, mano. Essa menina interesseira, velho. O jeito que a mina falou comigo ali, mano. Não teve cabimento não, doido. Você tá maluco, tio. Mano, cheguei aqui. O jeito que ela falou, as coisas que ela julgou assim pra ser necessário pra um homem ou uma mulher se relacionar, na minha opinião, não bate, tá ligado? Se você aí do outro lado acha que pra uma mulher ficar com o cara tem que ter um carro bom ou dinheiro, aí a opinião é sua, tá ligado? Bom, rapaziada, é isso, mano. Quem quiser mais testes igual esse, deixa aqui nos comentários. Eu vou estar de olho aí nos comentários de vocês, vou estar lendo tudo. E por hoje é só, mas amanhã eu tô de volta. Tem vídeo novo aqui todo dia, meio-dia e 6 horas da tarde, beleza? Vamos indo nessa. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu!